Mostrou a TV o menino que já nasceu famoso. Você vai ver a entrevista na íntegra ainda esta noite. E agora, Cid Moreira com os outros destaques do Fantástico. Os repórteres do Fantástico desembarcam no Castelo dos Sonhos para a primeira festa pela chegada do ano 2000. Psicólogos de plantão socorrem as jovens modelos estressadas pela competição nas passarelas. Incrível! O homem que pensa que é John Lennon lota teatros na terra dos Beatles, arrasta fãs e parte para o Brasil. O rapaz que se fingiu de morto para escapar de uma chacina vai ter de mudar de nome. As crianças pedem, o Mr. M atende. Um show de mágica nos melhores truques do ano. Exclusivo. O Fantástico acompanha a primeira operação policial brasileira contra a maior guerrilha da América Latina na Mata Amazônica. Os especialistas ensinam como ficar em forma sem fazer força. É roupa líquida. É gente abraçando árvore. É bola na rede. Depois daquela briga, Palmeiras leva a melhor contra o Timão. É Fantástico. A sua revista eletrônica com Pedro Bial e Glória Maria. Daqui a 30 segundos. A Embratel mostra os horários mais baratos para você fazer um 21. Ultrapassando pelo acostamento, 5 pontos. Pô, seu guarda, dá um desconto. Quer um desconto? Faz um 21. Determinação, quero ver. Vamos. Cadê meu sorriso? Ai. Pô, dá um desconto, vai. Ah, você quer um desconto? Faz o 21. Repórter do trânsito informa. São 50 quilômetros de congestionamento. Ah, não, dá um desconto, vai. Quer desconto? Faz um 21. Quer desconto? Faz um 21. E a Embratel. Boa noite. Domingo de pesadelo na mais violenta unidade da FEBEM de São Paulo. Parentes dos menores invadiram a unidade imigrantes e entraram em confronto com a PM logo depois da segunda rebelião em menos de 10 horas. Os parentes denunciaram que a fuga foi facilitada pelos seguranças e que os menores foram espancados. Nós queremos a recuperação e não a revolta do nosso filho. Os protestos são contra as cenas registradas ontem à noite nesta unidade da FEBEM. Controlada uma rebelião, menores são reunidos na quadra. Só de cuecas, com 14 graus de temperatura, eles recebem pauladas, socos e chutes dos monitores. Este esconde o rosto. Aqueles que exageraram e que espancaram indevidamente os menores serão punidos. Enquanto o novo presidente da FEBEM, no cargo há apenas 72 horas da entrevista, a confusão recomeça. Desta vez, é um arrastão de pais, invadindo a FEBEM. Está cheio de gente aqui machucada, sem ambulância. Por favor. Aqui, senhora, aqui, senhora. Por favor. Muitas tentativas de resgate têm sucesso. Esta mãe encontra o filho de 18 anos. Minutos depois, ele está ao volante do carro da família. Mas a polícia faz o cerco. Eles acabam cedendo. O pai não quer se separar do jovem. Ele é um tenente reformado da Polícia Militar. Na delegacia, a família diz que a fuga teria sido facilitada. As próprias seguranças lá de baixo. Pode entrar, entra aí. Os menores recapturados não estão sendo levados para dentro da FEBEM. Eles vêm para essa delegacia de polícia, que fica bem ao lado. Vários têm marcas pelo corpo. Cada carro que chega com menores é cercado de ansiedade. O caminhão traz um grupo grande, sob a mira do batalhão de choque, que reage a este tijolo arremessado com tiros. Eram balas de borracha, mas muita gente saiu machucada. Segundo a polícia, 500 dos 1.500 menores da FEBEM fugiram. Até agora, 100 foram recapturados. Você vai ver agora uma entrevista exclusiva com o sobrevivente de uma chacina em São Paulo. E não foi uma chacina qualquer. Neste caso, os matadores eram policiais militares. Ele teve que fingir que estava morto para escapar do massacre. Agora, quer até mudar de nome. Vando Daniel e esse rapaz que vive escondido.
três amigos de infância. Vando tinha um sonho. Ele sonhava muito por ter uma casa boa, comprar uma chácara pra gente morar. Daniel também. Ele sempre falava que ele queria crescer, trabalhar, estudar e ser um policial. É verdade. O terceiro amigo não sonha, tem pesadelos. Começou a atirar, que levei uma sorte, né, mano? Caso que os caras não atiraram na minha cabeça, que se tivesse atirado também, eu não estaria aqui. Eram quantos policiais? Quatro. Quatro PMs que numa madrugada fria de agosto levaram os rapazes para uma região desabitada da Grande São Paulo. Os policiais trouxeram os três jovens para este local na periferia de São Bernardo do Campo. Assim que desceram do carro, eles foram obrigados a tirar a roupa e a caminhar até este ponto. Estavam sentados aqui, quando os PMs começaram a atirar. Peguei, caí assim, fingi que estava morto. Aí nisso começou a atirar, o Vando começou a se gemer assim. Vai dar um tiro na cabeça desse moleque aí que... Aí ele chegou lá e bah, deu um tiro na cabeça do Vando. Aí ele falou, verifica aquele lá, verifica aquele lá. Chegou por cima de mim assim, deu um tiro no meu braço. Aí meu braço pulou assim, aí que tinha quebrado. Quando você levou o primeiro tiro, o que, que você fez? Peguei, caí e tampei minha respiração, mano. E se você não tivesse se fingido de morto? Aí eu tinha morrido. Os quatro policiais acusados estão no presídio da PM em São Paulo. Não se arrepende de ter denunciado? Eu não, oxe. E se eu não falo, eles iam descobrir que eu tava vivo e iam querer me matar. Eu ia morrer e ninguém ia saber quem foi que me matou. Ninguém ia saber quem foi que matou meus amigos. O sobrevivente levou dois tiros. Vive escondido e ainda tem uma bala no corpo. A família sofre ameaças. A senhora está com medo? Tô. Quantos policiais foram à sua casa? Quatro. Estão pedindo para ver se ele muda a versão. Estão pedindo para dizer que ele não viu nada. Com a vida em risco, ele será a primeira testemunha protegida oficialmente pelo governo de São Paulo. Se quiser, pode até mudar de nome. Essa é uma decisão que cabe a ele, em primeiro lugar. Se ele quiser mudar de nome, a lei federal prevê essa possibilidade. E muitos crimes vão ser esclarecidos, tá certo? Muitas pessoas vão adquirir coragem para revelar o que viram e que, sem nenhuma segurança, dizem que não viram. Se eu não tivesse se fingido de morto, esse cara não tava. Tava tudo solto aí, tava preparando para fazer com outros aí. É uma testemunha que vai ajudar decisoriamente para que os responsáveis sejam punidos. O programa de proteção tem a participação da própria Polícia Militar. É difícil para mim. Inclusive, participando do programa, né, de proteção à testemunha, eu estar tratando uma testemunha que foi vítima de policiais militares. É constrangedor, realmente. O rapaz já foi aceito pelo programa de proteção, mas ainda falta uma assinatura do governador para que o Provita comece a funcionar em São Paulo. O Brasil está entrando um pouco atrasado nesse programa, mas antes tarde do que nunca. Minha vontade era viver minha vida em paz. E você acha que você vai encontrar paz? Não sei. São Paulo, sexta-feira. Susto durante o velório de um homem de 65 anos. O corpo se mexe e a família se apavora. Ele tá vivo, esse homem. E ele tá respirando. Ele abriu o olho, ele mexeu um pouco a boca e a mão dele tá mole, mole. Depois de idas e vindas a hospitais e delegacias, a confirmação final. Joaquim Gilberto da Silva estava morto mesmo. Gente famosa é repórter por um dia no Fantástico. Rodrigo Faro, o jogador Renildo de Suave Veneno, acompanha o concurso Miss Gordinha. Casa cheia, plateia animada. Bom, pessoal, o clima, com certeza, como vocês podem ver, é de desfile de moda. Só que tem uma diferença, hein? As meninas que estão ali, ó, atrás do palco, esperando para entrar, provavelmente nunca imaginaram que pisariam numa passarela. Só que, ó, isso acabou. Finalmente chegou o dia delas. Pessoal, hoje, daqui a pouquinho, vai começar o Miss Gordinha.
Eu sou Rodrigo Faro, repórter por um dia. E ó, se prepara porque hoje vai pintar muita gente bonita aqui. Você vai ver. O concurso ainda não começou, mas eu vou invadir os bastidores. Eu quero saber se tem sabotagem aqui, se uma corta o salto do sapato da outra. Não? É tudo amiguinha. Aqui todo mundo ajuda. Que decote é esse? Por que que fica todo mundo com decote assim? É mais charmoso, né? É mais charmoso? É, pra convencer os jurados, né? Tá nervosa, sério? Um pouco. Tudo bem, foi assim, deixa eu ver a mão. Não, tá bem, tá bem. Eu tô mais nervoso que você aqui. Ah, lembraram de nós gordinhas, né? Que não temos vez no mundo da moda. Vou falar mais. Quem gosta de osso é cachorro. Falei bonito? Namorado, marido, como é que é? Noivo. Noivo? E noivo. Vai estar na plateia? Ele acha o máximo, ele se gostou de gordinho, sempre adorou o meu jeito. Você tá nervosa ou tá tranquila? Duas vezes, uma por você estar perto e a outra pelo concurso. Nós vamos vencer as magras. Boa sorte, pessoal, vamos lá. Bom, agora a gente vai mostrar pra vocês as pessoas que detêm o poder. Essas pessoas é que vão escolher a rainha da noite, a Miss Gordinha. Você trabalha com quem? Eu sou economista. O que um economista está fazendo hoje aqui elegendo a Miss Gordinha? Adorei a ideia, acho uma coisa inédita, fantástica. O que a modelo tem que ter para ser eleita a Miss Gordinha? Ela tem que ter as curvas generosas de uma gordinha, muita graça e muita simpatia de todas as gordinhas. Charme para desfilar. E ter uma postura bonita no palco. Sorri bastante, sorrindo, aí agrada todo mundo. Legal. Bom, então o negócio é sorrir. Vou ficar sorrindo até o fim da matéria. Aí estamos de volta, galera! Eu quero saber o seguinte, vai ter desfile de maiô depois, não? Não! Desfile de maiô só pro marido em casa. Ele gosta de fazer a rechonchuda gostosa, fofinha, assim. É. Moça, me fala uma coisa. Quem vai ganhar o concurso? Minha esposa. Como ela chama? Edilene Ribeiro Coimbra. O que ela tem de especial? É, além de ser minha mulher, né? Eu acredito que ela seja mais bonita. Chegou a hora, minha gente, do traje de gala. Olha só. Aê, torcida! Cadê a torcida? Quem vai ganhar? A Tatiana. Quem é a Tatiana? A minha noiva. A gordinha, ela não tem que provar nada pra ninguém e ficar com aquele receio de porque a mulher magra faz sucesso e por que a gordinha não? Namorado, noivo? Da Alessandra Regina dos Santos. Alessandra? Alessandra, ela tá lindíssima. Eu acho que hoje à noite não tem pra ninguém, só pra ela. Bom, eu acho que é uma tremenda injustiça se a gente escolher uma só gordinha. Não importa quem ganhou, quem perdeu, o que interessa é que essas meninas hoje aqui mostraram a graça, a beleza e a sensualidade das gordinhas brasileiras. No nosso país, não são só as magrinhas que têm vez, não. As gordinhas hoje bateram um bolão. Meu amigo, 39 beijinhos. Tá bom, o que mais? Tô ficando bom, né? Rodrigo Faro, repórter por um dia pro Fantástico. Você pediu e Mr. M volta ao Fantástico para uma nova despedida. Esta noite, as crianças, as grandes fãs do Mascarado pedem. Que truque do Mr. M você gostaria que fosse revelado novamente? Que você mostre a máscara da mulher que levita. Boa escolha, Vitória. O truque da levitação é um clássico da mágica. Repare que primeiro Mr. M usa seus poderes para deixar a assistente em transe profundo. O mágico leva a moça até a mesa. Ela sobe lentamente. Incrível, Mr. M. Veja o que é mais espantoso. O príncipe mascarado passa uma argola de metal pelo corpo da assistente.
Não existem cabos, nada sustentando esse corpo enfeitiçado. Como que é possível isso, Mr. M? A revelação você vê ainda hoje, aqui no Fantástico. Valeu, Senhor de todos os segredos. Os bastidores do mundo da moda. Psicólogos ficam de plantão para socorrer as beldades das passarelas. Vem aí a roupa líquida. Você não pode perder. Daqui a pouco, aqui no Fantástico. Dos 10 filhos, 6 têm nome de personalidades ou personagens. Nicole Kidman. Aos 3 anos, Nicole Kidman é a caçula. Eu comecei a ler uma revista. Aí, uma página, vi uma mulher muito bonita. E tinha, eu estava grávida dela de 4 meses. Aí tinha o nome, Nicole Kidman. Aí eu gravei, eu digo assim, esse nome aqui que eu vou registrar minha filha quando ela nascer, se for mulher. Porque se fosse homem, eu já tava com um nome também já pra dar, se ela fosse não, homem. Eu ia botar Van Damme, o nome do homem. Tem também Jimmy Cliff, John Lennon. Quem é isso aqui, pulando capoeira? É Lennon. Lennon, John Lennon? No time estrelado de Dona Francisca, ainda foram escalados o ex-combatente Braddock, a policial Kate Mahoney e Carol Wojtyla, que é o nome do Papa João Paulo II. Quando o casal ia registrar um filho, encontrava problemas no cartório. O funcionário se recusava a aceitar nomes como John Lennon, Jimmy Cliff ou Kate Mahoney. O jeito foi fazer algumas adaptações na certidão de nascimento. Assim ficaram os registros. Carol Joseph da Costa, Kate Mahoney da Costa, Antônio Cliff da Costa, Braddock da Costa e Naidson Leno da Costa. A diferença na certidão não fez a mãe mudar de ideia. Cadê o Carol Wojtyla, cadê o John Leno, Jamie Cliff, todos são conhecidos desse jeito. São os nomes que são difíceis, né? Pra quem não sabe, não tem um pouquinho de estudo pra chamar Carol Cliff, Jamie Cliff e outros aí, eu acho meio difícil, né? Francisco nunca deu palpite nos nomes. Se pudesse, escolheria de brasileiros. Ao Seixas. É. É. Zé Ramalho. Aqui o Lennon cearense arrisca uma cantoria. Era um garoto que, como eu, amava os Beatles de Rolling Stone. E algumas palavras em inglês. Snatch off, meio. Jimmy Cliff, nordestino, não quer saber de reggae. Meu nome é Antônio Jimmy Cliff da Costa. Como eu não gosto tanto de reggae, mas quando eu crescer eu quero ser um pescador. Tchau. A tradição da família Costa vai continuar nas próximas gerações. O primeiro netinho já nasceu. O nome dele é Bob Marley de Oliveira da Costa. Você já ouviu falar em tecido líquido? Vem aí uma revolução na roupa que todo mundo usa. A novidade chega às lojas no ano que vem. O algodão, uma fibra natural, recebe um tratamento à base de cloro que elimina os odores desagradáveis. Mas se você mal pode esperar para vestir roupas inteligentes, já existem opções aqui mesmo no Brasil. São feitas de microfibras artificiais. Um desses novos tecidos tem duas camadas. Camada interna absorve e transporta o suor do lado externo e depois faz com que, em contato com o ar, evapore esse suor. Depois, o tecido passa por um processo que... reveste a fibra e faz com que ela inibe a proliferação de bactérias que se instalam nas partes mais úmidas do corpo. Assim, o mau cheiro não aparece. Esse é o tecido que os nossos atletas usaram no Pan-Americano. Existem até calcinhas e sutiãs desse material. Já as roupas para bebê recebem um tratamento anti-sujeira. Faz com que todas as partículas líquidas não se instalem na fibra, não penetrem na fibra. E que tal uma bermuda inteligente? Um tecido que foi desenvolvido justamente para a prática de esportes aquáticos, né? Está leve. Esse aqui está pesadão. Uma coisa que se deixa confortável, não fica com areia, seca rápido.
Nas novas coleções, misturas estão em alta. Este tecido emborrachado é linho com uma camada de silicone. Ele não suja, ele é impermeável, então ele tem outras características que o linho. Outros tecidos entram nas misturas. É um organza que leva uma camada de silicone e depois ele é cortado a laser. Então é um chiffon que tem um tratamento com silicone que dá esse aspecto molhado. Além do que, ele é adesivo, ele cola na sua pele, você pode modificar ele aqui, puxar. Tem tecido holográfico, tecido líquido. Ele toma a forma do local que ele está, no corpo, e também ele tem esse reflexo de água que vai mudando de acordo com o movimento, né? Tem até tecido com memória. Eu chamo ele de tecido com memória porque ele guarda o último movimento do corpo, né? São fibras de aço que são na construção do tecido. Que em breve também poderá ter fibras óticas. E com a miniaturização da tecnologia, nós vamos ter na roupa acoplar toda a memória de um computador, filmadoras, gravador, tudo o que a gente quiser vai estar incorporado na roupa. A moda vai mudar. Você não vai mais jogar sua roupa fora. Essa roupa vai ter uma longevidade, uma duração muito maior. Jovens e lindas, porém infelizes. Modelos em geral, ainda adolescentes, entram em desespero quando se veem diante da fama e da responsabilidade que nunca sonharam ter. Elas nasceram lindas, magras, elegantes. Trocar a adolescência pelo sonho da fama parece até natural. É um mercado muito glamouroso. Só que junto vem as maratonas de desfiles, a obsessão com o corpo, as rivalidades. Será que elas estão preparadas? Tem menina que começa com 12 anos de idade. São crianças ainda, sem o menor preparo para encarar um mercado tão competitivo, tão acirrado como o mercado da moda. Jânia Bertone teve que se transformar cedo numa adulta. Eu comecei a ser modelo com 13 anos. Minha gente falava, ah, você pegou um desfile do Versace. Eu era uma menina, para mim era tudo normal. Quando eu era muito nova, eu dei graças a Deus que a minha mãe estava junto comigo, que assim ela me colocou no chão, sabe? Senão você acaba pirando no meio. A modelo Beth Prado brilhou no exterior e viu de perto os dois lados do sucesso. Você começa a ter acesso a coisas e a pessoas que você nem imaginava. Quer dizer, eu um dia conheci o Mick Jagger. Beth lembra com carinho da amiga Dia Carandi, modelo que revolucionou as passarelas nos anos 80. Ela com certeza era a número um de todas elas. A Gia começou muito cedo, na época era uma coisa assim, ela começou acho que com 15 anos de idade, teve acesso a todo esse sucesso, né? E eu acho que ela pirou. Na rotina insana de festas, viagens e solidão, Gia passou rapidamente da cocaína à heroína. Foi devorada pelo vício. Me lembro assim, uma vez ela foi botar a lingerie, ela tinha marcas de picada no corpo inteiro, assim, marca roxa, sabe, assim. As drogas não são o único problema. Tem gente que quer parar de ser modelo, tem gente que fica com pânico de sair de casa, que já aconteceu com a amiga minha. Você tem que estar magra, que isso aqui é o... Eu acho que é a parte, é o terror das modelos. Com 1,80m de altura, Emanuele não esquece um teste que fez quando pesava apenas 62 quilos. E ele falou assim, nossa, mas quem colocou esse lefô aqui? Desorientada, Emanuele partiu para jejuns absolutos. Eu passava de 3 dias sem comer nada, só tomando água, tomando suco. Eu chorava todos os dias. Emanuele fez terapia e recomenda. Eu acho que um psicólogo na agência é tudo que toda agência precisa. A partir do concurso de 97, a gente começou a notar que poucas meninas das 30 finalistas trabalhavam. Muitas meninas que tinham um potencial muito bom não trabalhavam por falta de um suporte psicológico. Várias vezes eu cheguei chorando, ah, doutor, o que eu faço? Será que vale a pena largar tudo pra correr atrás de um sonho, que sempre foi meu sonho? É bom desabafar com alguém, ter um momento de choro. Meu hábito alimentar mudou muito
É, a partir do momento que eu comecei a fazer o tratamento. Hoje em dia eu tô bem, tô trabalhando, valeu a pena. Tô muito feliz. Tô me sentindo no caminho certo. Já está em Cuiabá o diretor da Polícia Federal que investiga o assassinato do juiz que denunciou corrupção na Justiça de Mato Grosso. Hoje, pela primeira vez depois da morte do marido, a viúva do juiz Leopoldo Marques do Amaral falou com exclusividade para o Fantástico. 100 agentes federais estão trabalhando na investigação sobre a morte do juiz Leopoldino Marques do Amaral. Até agora, a polícia ouviu 18 pessoas. Dois suspeitos de envolvimento estão presos. O empresário Josino Guimarães, acusado de agenciar a venda de sentenças no Tribunal de Justiça, e em Ponta Porã, 200 quilômetros de onde o corpo foi encontrado, continua detido Maurício Niveiro, um ex-policial militar. Os agentes da Polícia Federal concentram as investigações em três regiões. Em Cáceres, na fronteira do Brasil com a Bolívia, onde o juiz Leopoldino conseguiu provas sobre o envolvimento de juízes aqui do estado com traficantes de drogas. Aqui em Cuiabá, onde moram os desembargadores do Tribunal de Justiça de Mato Grosso, e em Ponta Porã, Mato Grosso do Sul, perto do local onde o corpo foi encontrado no Paraguai. Hoje chegaram em Cuiabá o corregedor do Tribunal Regional Federal, Fernando da Costa Tourinho, e o diretor da Polícia Federal, delegado Agílio Monteiro. Nós já conseguimos avançar muito nas investigações e temos certeza que dentro de um futuro bem próximo, nós daremos à sociedade a resposta que a sociedade está querendo. O presidente do Tribunal de Justiça de Mato Grosso, desembargador Vandir Claite Duarte, que também foi citado nas denúncias do juiz Leopoldino, negou hoje o envolvimento dos desembargadores de Mato Grosso com o homicídio. Continuam trabalhando normalmente, até porque não há nenhuma acusação formal. Foram levadas essas denúncias à CPI do Judiciário. Sim, mas não há nenhuma acusação formal. Nenhum colega está impedido, nem proibido e muito menos afastado de suas funções. Uma semana antes do assassinato do juiz, a mulher dele viajou. Foi levar um filho que estuda na Suíça. Quando o corpo foi encontrado, ela recebeu a notícia por telefone. Muito difícil. Uma covardia o que fizeram com este homem. Eu acredito. Ele era um homem tão corajoso que eu penso que ele não teve nem medo de morrer. Eu acho que na hora que foram matar, ele falou, tá esperando o quê? Mata logo. Virgínia, Estados Unidos, terça-feira. Um menino de apenas 10 anos entra para uma universidade americana. Gregory Smith, o pequeno gênio, fez o primeiro e o segundo graus em apenas 5 anos. Quando o normal é fazer em 13. Mr. M, eu queria que você mostrasse o truque que você atravessa uma parede. Grande João Pedro. Escolheu um belo truque, hein? Um biombo é posto em volta do mágico. Observe, a sombra de Mr. M se dirige à parede. E dentro dela, desaparece. A assistente busca o Mr. M. Nem sinal do príncipe negro dos sortilégios. Onde está você, Mr. M? O biombo passa para o outro lado. E aí está ela, a sombra do mágico que nada parece capaz de deter. Daqui a pouco, Mr. M vai decifrar o enigma. Você é grande, mágico mascarado. Já começou no castelo mais bonito da Europa a festa pela chegada do ano 2000. Exercício para preguiçoso. O que fazer para ficar em forma sem suar a camisa? Você vai saber que exercício é esse já já, aqui no Fantástico. Luxo, glamour, nobreza, sofisticação. A bebida? Champanhe, claro. Aquele jeito francês de ser, pois foi exatamente assim
que eles começaram a comemorar a proximidade do ano 2000. O cenário escolhido foi este, o Palácio de Versalhes, o mais belo e o mais suntuoso de toda a França. Versalhes começou a ser construído em 1668 por Luís XIV. São centenas de dependências que guardam o que a história da França tem de mais tradicional. Esse passado e o futuro são os temas de hoje. Uma combinação mais que perfeita. Final de milênio, uma data única, 9 do 9 de 99, e uma noite de gala aqui nesse Palácio Francês. Uma festa que vai fazer muita gente sentir saudade. Eram mais de 600 convidados do mundo todo. Nobres, plebeus, artistas, milionários, gente que gosta de brilhar. As roupas, bem, eram para uma noite de longos e black tie. E todo mundo fez questão de exibir o que tem de melhor. Versalhes é um palácio de quase 350 anos, lembra? Um tempo em que as festas eram sempre nos grandes salões e duravam até uma semana. Agora não. O palácio virou museu, recepções só nos pátios externos. Daí que, para muita gente, comemorar a chegada do ano 2000 em Versalhes foi um teste de equilíbrio. E que teste! Só um sapatinho, oh, oh, só um sapatinho. Tinha tanta pedra no meio do caminho que algumas foram parar, adivinha onde? Uma noite mágica com personagens que deixavam dúvidas no ar. Uma festa como essa, numa noite linda e num lugar assim, o Palais de Versailles, evidentemente que não pode ficar guardada só na memória. Daí, todo esse pessoal elegantíssimo, bonito e rico, entrou na fila. Sabe para quê? Para imortalizar essa noite. Essa comemoração é especialíssima e mesmo entre gente tão snob, brincadeiras são permitidas. Bolinhas de gude faziam parte da decoração da mesa do jantar. Outro detalhe que encantou os convidados, os enormes cubos de gelo decorados com flores. Tinha muita coisa para ver. Nas paredes do pavilhão, imagens de mulheres famosas desse século. A entrada dos garçons foi um grande momento. Afinal, era um jantar com todo o requinte da cozinha francesa. A noite de gala terminou com música clássica. É, o 9 do 9 de 99 vai ficar na memória de muita gente. Segundo os místicos, tudo que começou nessa data tem grande chance de dar certo. Tomara que eles tenham razão. Assim, o ano 2000 vai transformar em realidade o sonho de tanta gente. Alemanha, quinta-feira. Centenas de casais aproveitam o dia 9 do 9 de 99 para desafiar a sorte e se casar. Hora escolhida para a cerimônia, 9 horas e 9 minutos. E você vai conhecer agora o homem que faz da abertura do champanhe um ritual. A princípio, meu sonho era ser jogador de futebol. Eu tentei, né? Só que o Flamengo não me achou tão bom. Ser um sommelier foi uma coincidência. Cearense de Fortaleza, Dionísio arrumou emprego como garçom no Rio. Em pouco tempo se especializou em vinhos. Uma bebida muito poética, né? E numa técnica chamada sabragem. Ele abre garrafas de champanhe com um sabre, um tipo de espada. Diz a lenda que a sabragem surgiu na França. Na época eles não tinham um saca-rolha em mãos, então os soldados de Napoleão pegavam o sabre deles, a espada, e na hora tirava com tudo, degolava o champanhe. Dionísio faz um alerta. Não é bom ficar tentando fazer isso em casa, porque tem que ter uma técnica. Se o golpe não for preciso, a garrafa pode aí quebrar no meio. Dionísio lembra uma frase atribuída a Napoleão. O champanhe para mim é indispensável, porque festeja minhas vitórias e adoça minhas derrotas.
e um brinde a vocês. Atenção, preguiçosos! Neste Dia Nacional do Exercício Físico, os especialistas ensinam. É possível ficar em forma seguindo ao pé da letra a lei do menor esforço. Cuidar da saúde significa suar a camisa horas a fio nas academias de ginástica, certo? Errado! Você não precisa fazer malhação, não precisa puxar ferro na academia, não precisa fazer nada disso. O doutor Nabil Gorayeb é da Sociedade Brasileira de Cardiologia. Hoje, no Dia Nacional do Exercício Físico, ele quer mostrar que a lei do menor esforço também vale na hora de cuidar da saúde. Você pode trocar o elevador por 3 andares de escada todos os dias. Depois de uma semana, você já conseguiu queimar um número de calorias suficiente para trazer benefícios para a sua saúde. E isso tem que ser regular por toda a vida. O doutor Gorayeb recomenda gastar de 1.500 a 2.000 calorias por semana para manter o coração em boa forma. Mas se você não gosta de subir escada, existem outras maneiras de queimar essas calorias todas. No supermercado não precisa parar na porta do supermercado, você pode parar um pouco distante e caminhar até o local que você precisa ir. Mas se você não tem carro para ir às compras, não tem problema. Quando você usa ônibus, você não precisa descer no ponto de ônibus exato próximo à sua casa. Você pode descer um ponto antes ou um ponto depois e vir caminhando. Até na hora de se divertir, de sair para dançar, dá para cuidar da saúde. Entre 5 a 10 minutos todos os dias também serve como benefício, queimando o número de calorias necessárias e suficientes para trazer benefícios na saúde. Mas nada disso adianta se você fuma, come demais ou abusa do sal na comida. E é bom mesmo não descuidar. Todo ano, 100 mil brasileiros morrem de ataque do coração. A Sociedade Brasileira de Cardiologia aponta. Esse número poderia ser bastante reduzido se as pessoas cuidassem mais da saúde. Quer se livrar do estresse? Vá conversar com uma árvore. Reunidos nas montanhas, a 50 quilômetros de Belo Horizonte, eles se dedicaram, olha aqui, banhos de lama, caminhadas sobre pedras, abraços em árvores. Os que praticam este ritual garantem que é bom contar às árvores aqueles segredos que a gente não conta a ninguém. É como se fosse um amigo muito querido que vai te ouvir sem questionar. Tortura chinesa? Nada disso. Caminhar sobre pedras é uma das formas mais eficientes para estimular 72 mil terminações nervosas ligadas a quase todos os órgãos do corpo humano. Não, esta não é uma pousada para excêntricos. Pode não parecer, mas é um spa inteiramente comandado por freiras. Aqui, antes de cuidar do corpo, o negócio é tratar da mente. Eu vim me preparar para morrer. De tão velha que eu estava me sentindo, com 73 anos, né? E cheguei aqui e encontrei um convite à vida. Sabe, foi um convite para reviver. Aqui, só a disciplina dos horários lembra um convento. As freiras não usam hábitos, não se isolam e cuidam de todas as terapias. O barro funciona como relaxante. As freiras metem a mão na massa. É uma das terapias mais calmantes que existe. Então o barro vai tirando o excesso de calor que a pessoa tem, o excesso, a ansiedade que a pessoa tem, vai acalmando a pessoa. Depois de frequentar outros spas, esta mulher se surpreendeu. Logo descobriu que spa igual ao das freiras não existe em nenhum outro lugar. Quando eu cheguei, eu levei um susto. É tudo muito mais rude, diferente. E eu pensei que eu não fosse suportar. Mas o espiritual, a corrente que passa entre as pessoas, a energia é positiva, é muito boa. O truque que eu mais gostei foi o da mulher borracha. Você pode mostrar ele pra gente, Mr. M?
Você é bem esperto, hein, Rafael? As portas são fechadas. Você pode ver, a cabine está vazia. E chega a nossa loiríssima mulher borracha. Mãos e pés para fora. E a assistente é esticada muito além dos limites humanos. Como é possível uma coisa dessas? Daqui a pouco você vai saber. Valeu, Senhor de todos os segredos. Um mistério sobre a morte da mulher mais forte do Brasil. Eu abri a boca dela, a língua estava entre os dentes, ela mordendo a língua. O Fantástico volta logo. Excesso de anabolizantes. Vem aí, a campeã brasileira de fisiculturismo é a mulher mais forte do Brasil, Lúcia Helena! Quando eu abri a porta, vi a Lúcia Helena aqui, essa da cama aqui, tentando se levantar. Eu sabia que ela usava, e eu também usava. Quando eu abri a boca dela, a língua estava entre os dentes, ela mordendo a língua. A língua rolando. Ela também comentava sobre o medo dela, mas não chegava a manifestar uma opinião desfavorável. Ela achava que, por exemplo, que tinha que usar. Foi só se agravando, entrou em coma profundo e depois ficou num coma artificial, né? Uhum. Depois disso, na quarta, na dia 6, né, que foi na segunda. Na segunda, ela faleceu. Os esteroides anabolizantes são hormônios masculinos que aumentam a massa muscular. Proibidos em quase todos os esportes, são utilizados por atletas que buscam melhorar o desempenho. Francisco diz que nunca viu Lúcia usar essas drogas. Para mim, não. Eu saiba para mim, não. Só se admitiu para quem está falando. Mas admite, muita gente usa ou usou. No começo da minha carreira, eu já cheguei a usar. Mas de 9 anos para cá, nunca mais usei. Mas não são apenas os atletas que utilizam os anabolizantes. Crianças, adolescentes, que em busca da sua afirmação pessoal, da sua imagem corporal, do seu desenvolvimento, buscam os anabolizantes para desenvolvimento, para ficar mais forte, para se afirmarem socialmente. Uma vaidade que pode matar. Pode causar aumento de risco da doença coronariana, aumento de risco de lesões para o coração, aumento de risco de lesões hepáticas, tem vários casos na literatura de hepatoma, de câncer de fígado, de hepatite tóxica causado por esse tipo de substância, lesões renais e a masculinização. Ex-campeão sul-americano e ibero-americano de fisiculturismo, Enzo Perundini tomou anabolizantes por muitos anos. Quando resolveu parar, descobriu que já corria risco de vida. Meu rim não funcionava, eu tinha assim muita retenção de líquidos, eu sentia cólicas, dores abdominais. O meu fígado estava degenerado, vamos dizer assim, necrosado. Enzo parou com os anabolizantes. As consequências foram sentidas imediatamente. Eu perdi muita massa muscular. Eu perdi quase 50 quilos. Apesar da proibição e dos riscos, comprar anabolizante não é difícil. Os traficantes, eles estão infiltrados em tudo quanto é lugar que você imaginar. O estímulo para o uso pode vir até mesmo de treinadores. Isso parte acima das academias, como esporte, com uma pessoa que se diz professor, no caso um instrutor, que não tem uma formação profissional. Parte dos anabolizantes não tem registro na vigilância sanitária. O produto é contrabandeado para o Brasil. Mas os hormônios também podem ser comprados em farmácias. Nós fizemos o teste em 4 farmácias da Zona Sul do Rio. Em 3, os balconistas exigiram receita médica. Mas nesta outra, a compra foi feita sem qualquer problema. 21,83.
Quem denuncia o uso ilegal dos anabolizantes pode correr riscos. Um monte de ameaça, não sei se eram dos traficantes, de quem que era. Carlos foi o primeiro a associar a morte de Lúcia Helena ao possível uso de anabolizantes. Desde então... Ligaram para minha casa e não, não faça mais isso, não faça mais nada disso, porque pode acontecer alguma coisa e tal. É duro, né, rapaz? A gente fala de uma pessoa que a gente ama, né? Eu adoro, amo esse esporte, não penso nunca em parar, nem quando eu estiver com 50 anos. Eu espero chegar a 50, 60, com uma performance saudável. E chegou a hora dos gols. 5 jogos hoje pelo Campeonato Brasileiro. A torcida do Botafogo do Rio tem mais um dia de sofrimento. Já do Palmeiras, está feliz depois da goleada sobre o rival Corinthians. No Maracanã, o Botafogo recebe o Atlético Paranaense, que pressiona. Primeiro, Adriano manda a bola no travessão. 3 minutos depois, é o chute de Clóvis que acerta a trave. E a insistência termina em gol. Kelly bate cruzado. Atlético Paranaense, 10º colocado, 1-0. É a 8ª derrota do Botafogo, que segue sem vitória e em último lugar no campeonato. No Morumbi, o Palmeiras goleia o Corinthians. No primeiro minuto de jogo, Augusto falha. Rogério toca para o gol. Palmeiras 1-0. O Corinthians responde com uma cabeçada de Edilson e Marcos Espalma. O Palmeiras aumenta. Zé Maria cobra a falta. César Sampaio completa. 2-0. Depois do passe de pena, Paulo Nunes arranca e chuta. Palmeiras 3-0 em apenas 10 minutos de jogo. O Corinthians tem mais uma chance de marcar. Edilson chuta, no rebote, Marcelinho bate para fora. O Palmeiras faz mais um ainda no primeiro tempo. Alex dribla, Dida e chuta. Paulo Nunes toca antes de a bola entrar. O juiz dá gol para Alex, 4-0. Segundo tempo, o Corinthians segue em busca de seu gol de honra. Luizão cabeceia e Rogério salva. Logo depois acontece o gol. Galeano tenta cortar o cruzamento, mas a bola sobra para Luizão. Fim da goleada, 4-1. Apesar da derrota, o Corinthians segue na liderança. O Palmeiras é o 14º. E daqui a pouco, mais gols para você. Gabriel Oliveira, tenho 10 anos e queria que você, mascarado, que você mostrasse de novo aquele truque que a mulher vira tigre. Mr. M ouviu o seu apelo, Gabriel. Este truque é apresentado em circos no mundo inteiro. O mágico mascarado escolhe uma assistente e a leva para a jaula. Uma cortina protege dos olhos do público um segredo que até agora jamais tinha sido desvendado. A aula é suspensa no ar. Ninguém, nada pode sair ou entrar. Mr. M assume a postura do mágico absoluto. E a mulher vira um tigre de mais de 200 quilos. Daqui a pouco, Mr. M desvenda mais esse segredo da mágica. Ele é o príncipe negro dos sortilégios. Quem é esse? O homem que pensa que é John Lennon quer conquistar o Brasil. Ainda esta noite, nossos repórteres acompanham a primeira grande operação policial brasileira contra o maior movimento guerrilheiro da América Latina. O Fantástico volta daqui a pouco. Futebol 99, oferecimento Embratel é 21. Suquita. Banco Itaú. Brahma Shopping. E Havaianas. Suave Veneno, os momentos decisivos da última semana. Regina e Valdomiro, o confronto final pelo poder na empresa. Nana, entre o amor de gato e tio Alceste. Lavínia ou falso Marcelo Baroni.
Quem vence a corrida desesperada pelos diamantes? Fortes emoções na última semana de Suave Veneno. E serviços agora funciona também como controle remoto à distância. Exemplo? Não é que a menina esqueceu as chaves e não tem ninguém em casa? Problema? Não. A campainha aciona o celular do pai que, através do telefone, abre a porta de casa. Simples, não? Brasileiros fanáticos pelos Beatles invadem a capital mundial da Beatlemania com guitarras na mão. Lá, uma surpresa. O homem que pensa que é John Lennon quer conquistar o Brasil. Cenário, Liverpool, Inglaterra, a cidade dos Beatles. Gol histórico de Garrincha. O último que lhe marca com a camisa da seleção brasileira. Mas a conexão entre o país do futebol e a terra dos Beatles não para aí. Há novidades no ar. Não é possível. John Lennon sacudindo a plateia num teatro superlotado em 1999. Beatlemania tem dessas loucuras. Se o verdadeiro John Lennon já não existe, providencie-se um clone. Gary Gibson ganha vida imitando Lennon com toda a perfeição. Faz, em média, 10 shows por mês. Eis o verdadeiro. Eis o clone. Gary Gibson vive uma dupla identidade. É difícil ser John Lennon durante quase todo o ano. Os Beatles, diz ele, cantavam durante uns 20 minutos. Eu canto uma hora e meia. O que eu posso dizer é que a garganta sofre. O Lennon reencarnado anuncia: vem ao Brasil para uma mini temporada em novembro. Lá fora, fãs esperam o clone de Lennon para fotos e autógrafos. Oh, yeah, tell you something. Quem caminha por Liverpool pode cruzar também com o sósia oficial de Paul McCartney, um certo Lawrence Gilmour. Olá! Essa gente. Eu sou médico. Eu sou engenheiro mecânico. Eu sou microempresário. Todos são músicos nas horas vagas. Eu sou médico, sou economista. Sou analista de sistemas, sou engenheiro. Todos são fanáticos pelos Beatles. Eu sou publicitário. Sou jornalista. Eu sou empresário. Programador multimídia. Chegam a gastar R$5.000 para viajar uma vez por ano a Liverpool por conta própria. Realização de um sonho, né? Simplesmente é o palco sagrado, né? A presença de bandas brasileiras em Liverpool já se transformou num acontecimento na cidade. As bandas brasileiras são boas, diz esta mulher. Importante estar aqui. Vem de um país que não fala inglês, mas cantam todas as letras, completa esta outra. De onde terá vindo esta conexão brasileira em Liverpool? O atual dono do Cavern Club, palco dos primeiros shows dos Beatles, garante:
tudo se deve ao efeito Maracanã. I think it goes back to Paul's gig in Rio and the Maracanã. Tudo começou, diz ele, com aquele grande show de Paul McCartney no Maracanã em 1990. A partir daí, o Brasil reviveu uma espécie de Beatlemania. O Brasil é hoje, ao lado dos Estados Unidos e do Japão, o território dos fãs dos Beatles. Fanático pelo futebol brasileiro, o dono do Cavern Club levantou voo rumo ao Maracanã junto com um sócio. Queria levar para Liverpool um punhado de grama do maior estádio do mundo. A expedição foi documentada por fotos. A grama do Maracanã, plastificada, hoje enfeita a parede de um pub tipicamente inglês, a poucos passos do Cavern Club, em meio a camisas autografadas por craques como Pelé, Romário, Bebeto e Júnior. A conexão Brasil-Liverpool produzirá em breve um resultado. Um pedaço de Liverpool no Brasil. O David Jones e o Bill Record, os proprietários do Cavern Club, já confirmaram a abertura de uma filial do Cavern Club no Rio de Janeiro, na Barra da Tijuca. É fácil explicar tudo isso. Liverpool é famosa porque produz música e futebol de nível internacional. O Brasil também. Então, Liverpool tinha de ter uma grande empatia com os brasileiros. Os Beatlemaníacos estão em festa. Produzidos nos anos 60, o disco e o longa-metragem em desenho animado Yellow Submarine vão ser relançados depois de amanhã em escala mundial. Pela primeira vez na história, canções dos Beatles foram inteiramente remixadas no estúdio para ganhar uma nova qualidade sonora. Tudo me parece surpreendentemente moderno, diz Paul McCartney. É bem anos 60, completa Ringo Starr. In a town where I was born. Yellow Submarine é uma daquelas canções que ficam na cabeça de quem ouve, constata. Califórnia, Estados Unidos, segunda-feira. Para arrecadar dinheiro para as pesquisas de câncer no seio, 118 mulheres paraquedistas formam uma rosa a 5 mil metros de altitude. E voltamos com o segundo tempo dos gols do Fantástico. No Nordeste, vitória do Sport. No sul do país, um domingo de alegria para Juventude e Grêmio. Em Porto Alegre, o clássico Grêmio Internacional. Dunga tem duas chances de marcar, mas o goleiro Darley aparece bem e faz boas defesas. Aos 44 do segundo tempo, Ronaldinho Gaúcho cobra escanteio, Zé Alcino marca. Final Grêmio em oitavo lugar, 1. Internacional em 12º, 0. Em Caxias do Sul, Juventude e Vitória. Mirandinha completa o cruzamento e faz o primeiro do Juventude. Depois da jogada de Mirandinha, a bola sobra para Mabilha aumentar, 2-0. Cruzamento de Giancarlo e Cláudio diminui, 2-1 é o placar final. Primeira vitória do Juventude no campeonato. O time gaúcho é o penúltimo na tabela, o Vitória é o 13º. No Recife, Sport e Guarani, depois do cruzamento de Juninho Rodrigues, Juninho Petrolina marca, Sport 1-0. O Guarani empata, pênalti de Gotardo em Marcinho. Luiz Fernando bate, 1-1. Luiz Fernando manda a bola para Marcinho, que se livra da marcação e faz o gol. Guarani, 2-1. Saulo cruza, Leonardo domina e chuta. Sport 2, Guarani 2. Segundo tempo, Chiquinho faz boa jogada. A bola sobra para a conclusão de Nildo. Final Sport 3-2. O time pernambucano é o 9º colocado. Guarani é o 11º.
Sereme, eu queria que você mostrasse de novo o truque do elefante que desaparece. Com muito prazer, Maria Clara. Esse bicho é difícil de esconder. Pesa 4 toneladas. O elefante é conduzido à jaula. Mr. M ordena que os portões sejam fechados. Confira, o elefante está lá dentro mesmo. Uma explosão. E o elefante desaparece. Quem, se não Mr. M, seria capaz de tal prodígio? Daqui a pouco, a resposta para mais esse enigma. Parabéns, Mr. M. M de melhor mágico. Um biquíni vira peça de um processo na justiça. É indecente ou não é? Logo mais, a modelo brasileira que teve um filho com o popstar Mick Jagger quebra o silêncio em entrevista exclusiva. O Fantástico volta logo. Oferecimento Skin Cariol, o jeito certo de fazer cerveja. De baixo. Estou vendendo cosméticos. Obrigado, eu estou de dieta. Uma vendedora muito estranha, mexendo com a cabeça da galera. Oh! Ou isso é um travesti, ou está recebendo um caboclo. Neste domingo, depois do Fantástico, Sai de Baixo. Há milhares de anos, quando chegava a primavera, a tendência de todas as mulheres era se enfeitar e desfilar. E você? Já escolheu a sua tendência para desfilar nessa primavera-verão? C&A e tenha o prazer em desfilar com a nova coleção Primavera-Verão. O Colégio Rio Branco sempre foi um dos melhores do Brasil. A ele eu devo muito da minha formação escolar e profissional. Colégio Rio Branco, padrão de qualidade de ensino. Como esquecer, o professor de história, o famoso Tomé, chegou para mim e falou: você vai ser um ótimo arquiteto quando crescer. Mas, por favor, vai, estuda um pouquinho de história. Processo seletivo para novos alunos, 2 de outubro. Inscrições abertas. Colégio Rio Branco. Tradição e modernidade fazendo escola. Atenção, proprietário do Fiat, placa EFM2578. Atenção, proprietário do Fiat, ano 2000, metálico, maravilhoso, lindo, estacionado no subsolo. Vem cá, onde é que você comprou essa maravilha, hein? Hein? Promoção Setembro Fiat. Você de Fiat Zero. Milho X a partir de R$10.700 à vista, com frete incluso. Palio ELX a partir de R$16.200 à vista, com frete incluso. 500 anos formados por tanta mistura, criando o sabor da nação brasileira. 500 anos formando a mistura ideal. O Ministério da Saúde adverte. Fumar causa câncer de pulmão. Omo é o único que tem a melhor solução para cada uma das suas necessidades. E agora Omo vai dar a você uma casa todos os dias. Promoção Omo na sua casa, casa na sua vida. É muito simples. Na compra de 3 quilos de qualquer Omo, você recebe um cupom que dá direito a prêmios instantâneos. É só raspar e ganhar na hora, sempre.
Depois coloque esse mesmo cupom na urna e concorra a uma casa todos os dias. Participe, porque afinal, melhor que homo, só homo. E também os lactobacilos, não é? Tem a Cult aí pra gente? Sandy! Júnior! Todo dia eu abro a geladeira, pego um Yakult e começa a brincadeira. Lactobacilos, tipo especial, só o Yakult tem. Mais gostoso, saudável de verdade, e dá um Yakult que é bom e só faz bem. Todo dia eu abro a geladeira, pego um Yakult e começa a brincadeira. Não troco Yakult por nada. Yakult, sabe Yakult? O Plano 10 Eletro está quitando 50 carnês todo mês. Se o seu carnê for sorteado e estiver em dia, você poderá não pagar mais nada. Só o Plano 10 oferece bônus de 50% do valor da primeira prestação. 50 dias para começar a pagar. E mais 50 carnês quitados todo mês. Lavadora Brastemp Eletrônica 10 de 136,60. TV em cores Philips 14 polegadas 10 de 46,30. E se o seu carnê for sorteado, você poderá não pagar mais nada. Antes de comprar, consulte o Plano 10 Eletro. Você só tem a ganhar. Se é eletro... Pode ir direto. Seu Cabral, eu tenho impressão. Memória eletrônica, 1983. O conquistador Paulo Silvino oferece emprego no edifício Balança, mas não cai. Sei fazer tudo. Sou modelo fotográfico. Já trabalhei como enfermeira no hospital. Mas pensando bem no sufoco que eu ando, eu topo tudo, até o emprego de papá. Olha aqui. Pelo que a senhorita pode notar, Aleia, não vai faltar emprego, é ou não é? Neném quer torcer! Sair de casa parece ter esquecido de alguma coisa. Nada disso. Seu Manuel só anda assim, peladão. Ele é um construtor naval que há 35 anos chegou à costa do Maranhão e se encantou com a arte dos carpinteiros nativos. Hoje trabalha com eles. Recebeu da França uma encomenda de um veleiro de 150 mil dólares. No estaleiro, Manuel trabalha à vontade, da mesma forma como veio ao mundo. Eu acho que num clima tropical não existe razão para usar roupa, a não ser para se proteger dos mosquitos, mas agora até que não está tendo, não tem razão de usar roupa. Seu Manuel, o homem nu da costa do Maranhão. Aposta, a família toda reunida, a gente está aqui para comemorar a entrada do ano novo. Você deve estar achando que a gente enlouqueceu, já está comemorando o ano 2000 nesse fim de semana, mas não. Na verdade, é o ano novo judaico, que é o ano... 5.760. Qual é o ritual, ainda? Bom, nós fazemos uma reza, né, do vinho. Baruch atoh Adonai Eloheinu melech haolam, boere pri agofen. E uma reza do pão, que é arredondado, significando a vida e a continuidade. E a maçã, que é um símbolo com o mel, para a vida ser doce e para o ano ser bem gostoso. Ano novo bom, garantido. Para o mundo islâmico, o ano está praticamente na metade. E ninguém está falando de 1999. Nós estamos no ano 1420 lunar. A pessoa pergunta, aí você fala, não, a minha religião é diferente, o nosso calendário é diferente. Ele vem da migração do profeta Muhammad, que a paz de Deus esteja com ele e com os demais profetas, que migrou de Meca para Medina para fundar o Estado Islâmico. Tem gente que tem sorte, duas festas de passagem de ano por ano. Dia 31 de dezembro desse ano, vai comemorar também? Oh, se Deus quiser. Então são dois Réveillons. E aí também a maçã com mel, não, é tudo? Não, aí é diferente. Aí é champanhe. O calendário chinês também tem essa vantagem. Dois Réveillons. Dois Réveillons são calculados, é a mesma data que o calendário tradicional? É diferente, né? Diferente. O ano novo do ano que vem vai cair no dia 5 de fevereiro do calendário ocidental. É o ano do dragão. É um ano ótimo para todo o povo chinês. É um signo que vai trazer muita sorte para a criança que vai nascer nesse ano. Tem champanhe nas nossas festas? Talvez. Tem. Tem muita comida? Muita comida, muita Mas variedade. Mas aí é comida chinesa. Peixe. Muito peixe? É, porque peixe, né? Chama Sim. Yu, também Yu. Então, por isso, como é Yu, você vai mais rico. Ah, é. Então o peixe é para trazer dinheiro no ano novo. Certo, é.
Não importa o calendário nem a religião. O bom é que os votos são quase sempre os mesmos. Fraternidade entre todos os povos, todas as religiões, não só a nossa. Seja muçulmano ou não muçulmano, um respeitar a outro. Qinian Kuailan significa feliz ano novo. E a outra parte? Muito dinheiro no bolso. Com que passar Qinian Kuailan. Feliz ano 2000? Feliz 5.760. Brasília, quarta-feira. Seca e vento forte provocam um fenômeno inusitado no Planalto Central. Redemoinhos de fogo e fumaça que se deslocam em alta velocidade. E agora Mr. M realiza o desejo da garotada. Vamos conhecer os segredos dos truques mais espetaculares apresentados aqui no Fantástico. A levitação. Veja de perto. A mulher é suspensa por uma pequena plataforma. Escondida dos olhos do respeitável público, atrás das cortinas, há uma empilhadeira. Mas na hora em que o mágico passa a argola de metal, como é que ele consegue isso? Veja você mesmo. A argola, na verdade, não passa por todo o corpo da mulher suspensa no ar. Grande Mr. M. Agora, o segredo de atravessar uma parede. Você tem a perfeita impressão de que o mágico desaparece aí dentro. Mas é pura ilusão de ótica, causada pela luz. O mágico mascarado se esconde na lateral do biombo e sai de fininho, enquanto o assistente distrai a plateia. Ele passa para dentro do biombo. Aí vai o mascarado. Agora começa o processo inverso. Mr. M se move para frente como se estivesse saindo da parede. Parabéns, mágico impecável. A incrível mulher borracha. Quando o truque começa, tem duas assistentes lá dentro. Antes que as portas da frente sejam abertas, elas saem por trás. Depois, as duas se escondem nas laterais. Sincronizado. As duas voltam na hora certa. São delas as mãos e os pés que aparecem no truque. Assim é mole, né, Mr. M? Mulher que vira tigre. O tigre, na verdade, está o tempo todo na jaula. Ele fica escondido atrás de um fundo falso. Quando as cortinas se fecham, a assistente entra num compartimento secreto. Depois, já protegida, ela puxa uma corda e liberta o tigre. É neste espaço aí que ela fica escondida. Belo truque, príncipe mascarado. E, finalmente, o sumiço do elefante. Quando a jaula está fechada, você vê o elefante através das grades de bambu.
Aqui está o segredo. Existem lâminas de espelho escondidas nessas grades. Elas refletem as laterais do cenário. São acionadas no momento exato por um assistente. E enquanto o mágico caminha para a jaula, os tratadores levam o animal embora. Vamos sentir saudades de você, Mr. M. O príncipe negro dos sortilégios. O senhor de todos os segredos. Fórmula 1. Hans-Harald Frentzen vence o Grande Prêmio da Itália e esquenta ainda mais o Mundial de Pilotos. O alemão da Jordan está no terceiro lugar da classificação geral com 50 pontos, 10 a menos que os líderes Mika Hakkinen da McLaren e Eder Vine da Ferrari. E na Fórmula Mundial, um piloto morre no treino para o Grande Prêmio de Laguna Seca na Califórnia. Depois de uma freada, o carro do piloto uruguaio Gonçalo Rodrigues, de 27 anos, sai da pista e bate contra a barreira de proteção. Com a violência do choque, o carro decola, voa por cima da faixa e cai com as rodas para o alto. Gonçalo Rodrigues ainda foi levado com vida para o hospital, mas não resistiu aos ferimentos. E agora a Fórmula 1 com o repórter João Pedro Paes Leme. Se os traçados das pistas na Fórmula 1 não admitem erros, em Monza muito menos. Só que até mesmo os campeões mundiais erram. Pobre Mika Hakkinen foi parar fora da pista, fora de si. Mostrou em reações e num choro compulsivo que o campeonato está, de certa forma, escapando aos poucos de suas mãos. Estou decepcionado comigo mesmo, mas vou tentar ter um pouco de calma e conseguir me concentrar para a próxima corrida, disse Hakkinen. Concentrado esteve Rubens Barrichello. Primeiro ultrapassou a McLaren de David Coulthard. Em seguida, a Ferrari de Mika Salo também ficou para trás. E para conquistar a quarta posição, Rubinho repetiu a dose sobre o italiano Zanardi, da Williams. O trabalho de boxes acabou invertendo algumas posições, mas não conseguiu tirar do alemão Frentzen, da Jordan, a vitória que foi escrevendo aos poucos. Em segundo, Ralf Schumacher. Em terceiro, Mika Salo, da Ferrari. Rubinho terminou em quarto lugar. Foi um dia especial, foi uma pena que a gente não tenha conseguido o pódio, afinal de contas... Aqui é a minha casa nova, não é minha casa presente, mas é minha casa nova, então eu queria ter, com certeza, chegado. O reflexo da corrida perfeita foi o reconhecimento do público italiano. Os ferraristas sabem que, dependendo das circunstâncias, Rubens Barrichello pode até ser campeão mundial no ano que vem. Torcida para isso certamente não vai faltar. E eles gostam mesmo de ver a Ferrari no pódio, não importa a nacionalidade do piloto. Hoje, quem sentiu a força dessa paixão foi o finlandês Mika Salo. Os brasileiros Ricardo Zonta e Pedro Paulo Diniz não completaram a corrida. Agora o tênis. Decisão do Aberto dos Estados Unidos. A final foi entre os americanos André Agassi e Todd Martin. O jogo começou equilibrado. André Agassi, de short preto, saiu na frente, vencendo o primeiro set por 6-4. Todd Martin reagiu e, com duas parciais de 7-6, virou o jogo. No quarto set, Agassi levou a melhor, venceu por 6-3, voltando a empatar a partida. No set decisivo, Agassi mostrou porque é de novo o número 1 do ranking mundial. Depois de 3 horas e 23 minutos, fechou 6-2 e venceu o jogo por 3-2. Foi o quinto título de Agassi em torneios do Grand Slam e o segundo conquistado este ano. E você sabia que uma brasileira já foi 6 vezes campeã do mundo de queda de braço? As maiores feras desse esporte entraram em ação hoje no Rio. Os nomes variam. Pode ser queda de braço, braço de ferro, mas oficialmente é luta de braço. Um esporte que exige técnica, força e velocidade. Joselito e Guilherme são competidores típicos. Bíceps avantajados, quase 100 quilos de massa muscular. Mas corpo não é tudo. Leandro também pratica a luta. É o atual campeão brasileiro na categoria até 55 quilos. Você precisa de usar a técnica na mesa para você aproveitar bem. Usufruir tudo que você pode em cima da mesa. E elas? Estão aqui acompanhando maridos e namorados, certo? Errado. Luta de braço também é um esporte para as mulheres.
Maria Aparecida, a Paquita, tem 52 anos e já foi campeã mundial 6 vezes. Comecei em 68. Você tem mais tempo de luta de braço que muitas e tem de idade aqui, né? Tem, por isso sou a mãe do braço de ferro. Maria Aparecida entrou no esporte levada pelo marido. Hugo Jorge é hoje o mais velho praticante da luta de braço. Tem 73 anos e uma disposição de fazer inveja à gente mais nova. Ah, eu encaro e brigo. Ah, me deixo barato. Parece fácil, mas a luta de braço é um esporte que tem muitas regras, muitos regulamentos que têm que ser seguidos à risca. O primeiro deles é a mesa onde vai haver a luta de braço. Ela tem que ter 1,10 m de altura, 60 por 70 centímetros. E agora nós vamos conversar com o árbitro para saber o que os atletas podem e não podem fazer? Primeiro, qual é a posição dos atletas? Os atletas devem ficar frente para a mesa, apoiarem o cotovelo e então, com a mão no pino de apoio, fazerem a pegada. Faça a pegada. Já começam as lutas. A torcida é inflamada. A maioria dos combates dura poucos segundos, o mesmo tempo de um grito. Não lembro o que eu gritei. A adrenalina foi a 1000 por hora. Nas lutas de braço, o perigo de uma contusão está sempre presente, mesmo para os vencedores. Dói como se tivesse soltado mesmo. Na categoria acima de 40 anos, Hugo Jorge e o Sargento Ferreira, da PM do Rio, fizeram a final. Hugo levou a melhor. Foi o combate mais emocionante do dia. A mais violenta, a mais brigada, a mais de raça, fibra, determinação e amor no esporte. Exclusivo, você vai ver como o Brasil combate o maior movimento guerrilheiro das Américas na floresta amazônica. Nós somos a primeira equipe de reportagem a chegar até este ponto. A brasileira perseguida pelos caçadores de escândalos abre o jogo em entrevista exclusiva. Já já, aqui no Fantástico. Fórmula 1 99, oferecimento Corsa 2000. Ipiranga. Cerveja Antártica Pilsen. E Real Cap 2000. O McDonald's apresenta um sanduíche muito diferente. O pão é diferente. Do frango. Só o filé. Queijo tipo mozzarella. Alface e molho. É o novo Mac Chicken Royal. É muito diferente. Pet Lago e a moda pernambucanas. Atenção, mamães. Na passarela, a geração 2000 da moda básica pernambucanas. Macacão recém-nascido, R$ 5,90. Conjunto bebê e primeiros passos, R$ 7,90. Cobertor Turma da Mônica Jolitex, R$ 19,90. E pelo cartão Pernambucanas, compre agora e comece a pagar em até 2 meses. Moda básica, preço básico. Eu já levanto sem pique, tão desanimado, aí eu tô zerado. Tá faltando energia? Tome logo Ginsana. Ginsana é natural. Ginsana é líder mundial. O energético que devolve seu pique. Dias sujeitos a chuvas e trovoadas. Mas com muito sol no final do período. Não, isso não é uma previsão do tempo. Isso é o meu projeto de vida. Free. Baixos teores. O Ministério da Saúde adverte. Crianças começam a fumar ao verem os adultos fumando. Nesta sexta-feira, siga as mentiras. John Travolta, a filha do general. Sexta-feira, somente nos cinemas.
Só nesse café que rende 4 vezes mais que o café em pó, faz a promoção nesse café 4 vezes mais. São 4 ganhadores. Cada um ganha 4 prêmios, de uma só vez. São 30 mil reais. Um carro zero. Uma viagem pra Fernando de Noronha. E o Réveillon de 2000 no Rio. Lacre de qualquer vidro de Nescafé ou o código de barras do sachê e responda: qual o café da Nestlé que dá 4 prêmios pra você? E você já tá concorrendo! Só Nescafé dá 4 prêmios pra você. Participe! Cabeça! Tá na hora de lavar. Gostoso! Fazer carinho na cabeça. Suave! Mexer o couro cabeludo. Chega de lágrimas! Esfregue, esfregue, esfrega, vai fazendo espuma. Esfregue, esfregue, esfrega, vai fazendo massagem. Gostoso! Acho, chuchu, acho, ah! Lavar a cabeleira como Johnson's Baby Shampoo. Ex-líder dos classificados do domingo. Novo líder dos classificados do domingo. Ex-líder dos classificados da semana. Novo líder dos classificados da semana. O Mingo e a Mana comeram o rato da folha no domingo e na semana. Só no mês de agosto, o Diário Popular teve 68% a mais de anúncios que a Folha de São Paulo. Não erre de jornal. Classificados é no Diário Popular. 256-8000. O novo líder em classificados. Jeff Bridges é Wild Bill, um dos maiores mitos do Velho Oeste. Ele já matou pelo menos umas 20 pessoas. Amado pelas mulheres, odiado pelos inimigos. Você vai morrer! Um pistoleiro implacável, medindo forças com matadores de aluguel. Ele valeria no mínimo $1,000. Wild Bill, uma lenda no Oeste. Filme inédito, nesta segunda, em tela quente. Oferecimento Skin Cariol, o jeito certo de fazer cerveja. Um grupo de índios está no Rio para construir as malocas que serão usadas na minissérie A Muralha, produzida pela Rede Globo. Escolhidos pela FUNAI para o trabalho, eles são de uma aldeia de Campos Novos do Parecis, em Mato Grosso. Mas, como o índio também tem direito à folga, a turma aproveitou para realizar um velho sonho: conhecer o mar. Nenhum de nós, nação Parecis, nunca tinha visto. O cacique leva um pouco de água para outro índio provar. Adivinhe se ele gostou. A indiada não se anima muito a entrar no mar, não. Mas o ator André Gonçalves, que fará o papel de um índio na minissérie, incentiva. Em poucos minutos, o cacique já fala como um velho lobo do mar. Quando vem a onda, você mergulha, aí não tem problema nenhum, né? Isto é Brasil. Exclusivo, os repórteres do Fantástico acompanham a primeira operação brasileira contra a maior guerrilha da América Latina. Uma aventura na mata que separa Brasil e Colômbia. Cuidado que aqui tem um problema da guerrilha. O alerta é de uma moradora da fronteira do Brasil com a Colômbia. E parece que foi ouvido. O Brasil acaba de entrar no combate contra a guerrilha na Amazônia. O objetivo, cortar o abastecimento das Forças Armadas Revolucionárias da Colômbia, o maior e mais antigo grupo guerrilheiro em atividade na América Latina. Pelas investigações que vocês fizeram, que tipo de material sai do Brasil e vai para a guerrilha colombiana? Todo tipo de gêneros alimentícios. A operação secreta começou há 2 semanas, com a instalação desta base da Polícia Federal, agora mostrada pela primeira vez. Uma ação de grande porte. Homens fortemente armados. Lanchas velozes. E hidroavião. Nós estamos no Alto Amazonas, a 100 quilômetros da fronteira com a Colômbia. A cidade mais próxima fica a 550 quilômetros. Um dia de viagem de lancha rápida. Rio Japurá. O Japurá é um dos principais afluentes da margem esquerda do rio Solimões. Um rio imenso, de águas calmas, navegável o ano todo. Uma verdadeira autoestrada que sai do Brasil e entra na Colômbia, onde recebe o nome de Caquetá e penetra
até chegar aos territórios dominados pelos guerrilheiros. O rio é o principal canal de abastecimento da guerrilha. Por isso, a Polícia Federal escolheu o Japurá para montar a primeira base da Operação Fechamento da Amazônia. O delegado que comanda o posto avançado mostra no mapa como é o abastecimento da guerrilha via Brasil. Esse tipo de fornecimento ele é feito basicamente via fluvial, né? Ele é muito caro para ser feito por via aérea e não existem rodovias nessa região. Os policiais montaram uma barreira no rio. Tudo que passa por aqui agora é revistado e conferido. O principal alvo da operação são os regatões, os barcos que aqui na Amazônia funcionam como supermercados. Somente este barco leva 4 toneladas de alimentos por mês para a Colômbia. A alimentação deles sobre essa parte vai do Brasil, né? Uhum. Porque é vários regatões que fazem essa linha, né? Uhum. Eu acho que vai tudo do Brasil. Arroz, feijão, frango, ovos, vai tudo do Brasil. Pelo menos 6 desses barcos levam alimentos uma vez por mês para a Colômbia. São mais de 30 toneladas. A Polícia Federal diz que a maior parte vai para a guerrilha. O senhor acredita que o senhor está vendendo alimentação para os guerrilheiros? Isso é difícil a gente dizer porque normalmente... Você não pede identidade de ninguém, claro. Com certeza. E as pessoas chegam lá e se infiltram juntos com os colombianos e brasileiros. Fica difícil para a gente identificar, né? Nesta região de fronteira, é difícil até identificar onde acaba o Brasil e começa a Colômbia. Os garimpeiros brasileiros vivem aqui atrás do ouro. É, o Japurá aqui é região todinha rica em ouro. A Polícia Federal tenta recolher informações sobre a movimentação da guerrilha na fronteira com o Brasil. Os garimpeiros que passam de um lado para o outro sabem de tudo. O que o senhor ouviu falar sobre guerrilha lá na fronteira? O senhor estava na fronteira com o Brasil? Quase na fronteira. Os garimpeiros brasileiros pagam pedágio à guerrilha para trabalhar na Colômbia. O garimpeiro Raimundo Barbosa trabalhou numa área controlada pelos guerrilheiros. Qual é a atitude dos guerrilheiros em relação aos brasileiros? Nenhum. Eles dizem que eles não têm nada contra o Brasil, né? Antes o Brasil é um país amigo, o que eles têm é contra eles mesmos lá, entre eles mesmos. A Polícia Federal diz que apressou a operação de fechamento da Amazônia porque descobriu que os guerrilheiros estão trazendo cocaína para território brasileiro. Com o dinheiro que conseguem, eles levam alimentos para a área de guerrilha na Colômbia. A Igreja Católica também vê com preocupação o controle de alimentos na fronteira. Acho que vai ser desastroso, né? Se cortar a alimentação, né? É a mesma coisa cortar o povo, né? Fazer uma limpeza da fronteira. A Polícia Federal garante que não vai faltar alimento para as populações da Amazônia, brasileira ou colombiana, mas quer deixar os guerrilheiros sem a força do feijão com arroz brasileiro. Caçada pela imprensa sensacionalista britânica, a modelo brasileira Luciana Gimenez finalmente resolveu falar sobre o caso de amor que viveu com o mais famoso dos Rolling Stones, o superastro Mick Jagger. Ao desembarcar hoje no aeroporto de Heathrow, em Londres, Luciana não quis falar com os repórteres ingleses, mas deu uma entrevista exclusiva ao Fantástico e confirmou: o menino foi mesmo registrado com o sobrenome do pai famoso. 5 malas, um carrinho de bebê, uma babá e Lucas nos braços. Foi assim que Luciana Gimenez desembarcou em Londres, vinda de Nova York. Dois amigos e vários fotógrafos esperavam pela modelo brasileira. Todo mundo queria conhecer o filho dela com o popstar inglês Mick Jagger. Ele foi registrado no nome do Mick Jagger? Foi. Então ele tem um sobrenome Jagger. Lucas Jagger. O Mick Jagger já conhece o filho? Ainda não, infelizmente não. Mas ele tem contato com você? Claro, está em contato. Não quero entrar em muitos detalhes, mas... Mas como anda a sua relação com ele? É amigável? Claro.
muito amigável. Temos um filho juntos, relação super amigável. A gravidez de Luciana Gimenez foi o motivo da separação entre Mick Jagger e a modelo texana Jerry Hall. É lindo, ele. Lucas é o sétimo filho do líder dos Rolling Stones. As pessoas dizem que você só viu Mick Jagger uma vez, é verdade? Que você só teve um encontro com ele uma vez, é verdade? Não. Imagina, gente, eu conheci ele em março, a criança faz as contas, né? Pelo amor de Deus. As pessoas realmente não sabem e falam, entendeu, sem ter os fatos. E não, não foi só uma vez, não. É um absurdo isso. Uhum. Aonde você se encontrava com ele, geralmente? Olha, Beth, eu não... É, a gente, entendeu? A gente saía, a gente ia para os lugares normais, entendeu? Como todos os casais, nada de diferente, entendeu? A única diferença é que eu me enxergue. Mas era na Inglaterra ou fora do país? Fora do país. Fora do país. A gente viajava muito. Uma vez só, que absurdo. Que absurdo, né, Lucas? O menino ficou incubado 1 ano e meio. Luciana Gimenez está com a agenda cheia de trabalho, mas o coração dela parece bater ainda por Mick Jagger. Você vai ficar aqui muito tempo, Luciana? Vou passar 1 mês. Eu estou entregando uns prêmios, eu vou entregar um prêmio, que não é um segredo, não posso dizer, mas eu vou para a França daqui uns 3 dias. O Lucas vai ver a Torre Eiffel. Eu estou tendo muitas propostas para trabalhar em televisão e em cinema. Tive algumas coisas, eu achei que ainda não estava preparado para fazer um papel que me ofereceram, mas eu estou achando que eu vou entrar em televisão. Vou entrar... Aqui na Inglaterra ou na América? Olha, eu acho que vai ser uma coisa entre a Inglaterra e os Estados Unidos. Um projeto que está acontecendo e vai ser entre a Inglaterra e os Estados Unidos. Você ainda ama o Mick Jagger? Fala tchau, Lucas! I still love you, baby. Pois é, né, Lucas? E agora as últimas notícias do Fantástico. Novas informações sobre o assassinato do juiz que denunciou os colegas de tribunal. A Justiça Federal em Mato Grosso determinou agora à noite a quebra do sigilo bancário, fiscal e telefônico de Josino Guimarães, que está preso em Cuiabá. Josino foi acusado pelo juiz assassinado de ser intermediário de desembargadores na venda de sentenças. O governo americano descobriu que espiões russos invadiram recentemente o sistema de computadores do Pentágono. Entre os dados altamente confidenciais, os russos conseguiram informações sobre mísseis. Um pouso de emergência no aeroporto de Atenas, na Grécia. O trem de pouso falhou e o avião teve que descer de barriga na pista, coberta de espuma. Nenhum dos 57 passageiros se feriu. E agora, as últimas notícias que foram destaque nos telejornais da Europa. Tumulto e muitos puxões de cabelo nas ruas do Paquistão. A polícia feminina tenta controlar um protesto de mulheres contra o governo. Como as policiais não carregam armas, o jeito foi apelar para a força das mãos. Uma estátua da princesa Diana como Virgem Maria. A escultura de madeira será exibida numa exposição sobre o culto à fama na Inglaterra. Mas a Igreja Católica considera a estátua de Diana uma ofensa à religião. Vamos pensar no Fantástico da semana que vem? Se você quer ver uma nova reportagem com dicas de exercícios bons para a saúde, ligue 0800-70-90-81. Se você prefere que a gente volte a falar de filhos de gente famosa, como a gracinha do pequeno Lucas Jagger, diz que 0800-70-90-82. Mas se você escolhe artistas que imitam outros artistas, como o homem que pensa ser John Lennon, o número é 0800-70-90-83. A ligação é gratuita e daqui a pouco a gente conta o resultado. Enquanto você escolhe, a gente conversa com a cantora americana que virou sensação. Discos? Ela já vendeu mais de 10 milhões no mundo todo. Prêmios, uns 50, incluindo 5 Grammys, o maior da música mundial. Filhos? Bem, aos 23 anos ela já tem 2, que valem mais do que todo o resto. Eu seria infeliz se meus discos fossem um sucesso e eu uma péssima mãe, explica Lauryn Hill. Será que ela preferia ser uma ótima mãe ou uma artista mediana? Acho que dá para se sair bem nas duas áreas, ela rebate.
Não duvide, família é prioridade absoluta para ela. Mas a música logo atrás. Até porque as duas coisas se misturam. O pai de seus filhos é Rohan Marley, simplesmente um dos filhos do maior nome do reggae, Bob Marley. Aliás, não faltam sugestões de que ela seria sua sucessora, mas Lauryn não aceita a comparação com o artista que, para ela, é quase uma divindade. Se eu tivesse apenas uma fração da força da música de Bob Marley, eu já seria uma pessoa feliz. Durante toda essa entrevista em Nova York, ela insiste em ser modesta. É difícil elogiar até mesmo sua criatividade. Obrigado, mas acho que sou mais louca que criativa, diz Lauryn. Eu pergunto se não é tudo a mesma coisa e ela finalmente concorda. Felizmente, essa loucura não significou um deslumbramento com a celebridade. Na verdade, Lauryn conheceu o sucesso com seu trabalho anterior, na banda Fugees. Eu sempre gostei do mundo dos filmes e da música, mas o que eu mais queria ser era uma pessoa de verdade que se comunicasse com outras pessoas de verdade. São pessoas assim que ela quer conhecer no Brasil quando tiver a chance de vir. Mal posso esperar para conhecer o Brasil. Vocês têm tanto talento, tanta criatividade, devem sempre se lembrar disso. Lauryn tem mais um motivo para visitar a gente. Meu namorado briga comigo para ir morar lá, porque ele adora futebol e quer aprender a jogar direito. E não tem lugar melhor para isso que o Brasil. E o Fantástico de hoje está terminando. O assunto que você escolheu para a próxima semana é dicas de exercícios saudáveis, com 42,4% das ligações. Então, está combinado. No próximo domingo, a gente vai passar para vocês mais dicas de exercícios físicos. Um excelente fim de noite e até lá. Tchau. Tenha uma semana neném. Fantástico. Oferecimento Skin Cariol. O jeito certo de fazer cerveja. Globo. Uma nova emoção a cada dia. Dia 20, estreia Terra Nostra.